Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo e hoje a gente vai levar embora a moto de mais um youtuber. Então eu já vou revelar pra vocês aqui quem que é o youtuber, ó. Vamos ver se o povo vai conhecer a moto aqui. Mostra a moto aqui. Alguém conhece essa moto aí? Hã? Será que alguém conhece essa moto? Será que alguém conheceu a moto? Alguém conhece, rapaziada? Aqui, ó, o dono da moto, que é o autor aqui, ó. E aí, papai? E aí, vai deixar levar ou não vai? Mano, vou ter que deixar, senão você vai sequestrar ela, pô. Eu não vou se você sequestrar, já vim pra levar. Eu não ia nem saber, velho. Então? Aí, tio, corre aqui, você tá levando sua moto, viado. Corre aqui, eu falei, mas que cara, tá louco? Já tem rapidinho vocês, mano. Na hora que eu entrei no corredor, eu já achei sua moto, eu falei, ah, eu vou levar embora. Essa mesmo que eu vou levar embora. Vou levar, tá nas suas mãos. É essa mesmo, ó. Motorzinho varetinha, rapaziada, olha aí. Esconder essa inspiração aqui, feia aqui, ó. Nossa, aí, daí é detalhe, daí não é detalhe. A moto tem tech shifter, não tem? Tem tech shifter. Eu vi os vídeos lá do... Eu vi, assisti os vídeos. Embaixo e acho que assim. Então, é aí que é bom, aí que agora o escapamento vai berrar. Agora vai berrar seu pimentinho, hein? Ó, é tudo originalzinho a moto, né? Tudo originalzinho, mano. Só tem um comandinho ali que é aquele... Um comandinho... Sei, tô ligado. Mas é original por enquanto. Por enquanto, né? Eles não querem falar o que vai fazer. Não pode fazer. Rapaziada, é surpresa. A gente não pode sair revelando. Então, vocês vão acompanhar o vídeo passo a passo aí. E vocês vão saber o que a gente vai fazer na moto do Miguel aí. É isso ou não é? É isso, mano. Tá autorizado, tá nas suas mãos, pode levar. É isso aí. Tem ideia mais ou menos aí de quanto cilindrada que ela vai, que eu vou deixar ela? Nenhuma, velho. Nenhuma ideia? Nenhuma ideia. E você já andou com moto pulsada assim, filé do boi assim, pulsada mesmo? Pulsadona não. Mais um 4mm ela já... Já andou com 4mm já. É uma coisa. Acima de 200 assim você não andou ainda. Não, nunca, velho. Nunca? Rapaziada, então vai ser a primeira vez aí, ele vai ter surpresa aqui. A gente não monta pouca coisa, não. Rapaz. A gente não, ó. As duas motos daqui de Londrina foi a do Mike 370 cilindrada e a do Roma 340. Eita, porra. Será que essa vai chegar na faixa dos 300 e pouco aí? Então pra ele aqui, ó, pra galera, ó. Eu fiz duas motos de Londrina. A do Mike 370 cilindrada e a do Roma 340 cilindrada. E a dele vai ser 300 e quanto? Uns 300. Ei, caralho! Que? 300 e quanto? Eu tô falando aqui, né? Cacete! Eu tô falando pra galera. Vai 3, hein? Eu tô falando pra galera que a gente montou dois motores de Londrina. A do Mike, 370 cilindrada, e a do Roma, 340. Uhum. Agora a gente vai fazer a moto do Miguel. Vai 300 ter... e. Vai começar com 3. Será? Vai terminar. Ó, acima de 200 é garantido. Vai ser. Não, isso é o mínimo que tem que ser. É o mínimo. Não, pra começar já tá bom, né? Pra começar. É, pra começar. Pra começar, 200 pra você aprender a empinar tá bom, né? 200? Não, acima de 200 acima quer dizer. Acima de 200? Acima de 200. Ai, se você não virar pra trás, tá bom. Ah, é só deixar o freio bom. Deixar o freio bom. E pau, passou no teste do neguinho. Vixe, Maria. Já era, neguinho. Coisa, quando agora que for andar na moto, vou querer colocar um negocinho aqui, gente, ó. Pelo amor de Deus. Calma. Eu perdi de brincadeira, acredita, mano? Isso aqui pra furar a canela. Furar a canela, escorregar o pé, filho. Aqui, ó. Tchau. Rapaz do céu. Eu perdi vindo pra cá, isso aí. Você perdeu vindo pra cá? Mas conta pra ela, por que sua moto tava aqui no Paulinho? Mano. Eu encontrei ela aqui, ó. Eu fui ali, ó. Eu fui ali no, na área de lazer ali, eu falei, nossa, eu conheço essa moto. Tava ali embaixo. Eu já falei com... Com o filhote aqui do Paulinho aqui, ó. Falei, rapaz, já liga pro menino aí. Liga pro menino aí que eu tô indo buscar a moto, mano. Eu vou levar a moto embora. Tô ligado que o negócio de moto fuçada, eu vou levar embora pra fuçar. Não, peraí, deixa eu ligar. Já ligou, 10 minutos eu tava aqui. Eu assustei, porque que ele falou, pô, os caras tá levando sua moto. Falei, o quê? Que cara? Tá doido? Levar minha moto? Conta o que nós tentamos fazer. Mano, nós tentamos colocar nitrometano na moto. Pra passar nela. É mesmo? O barulho sai embaralhado. Mas antes de colocar o nitrometano, a moto já nem andamos na moto. Rapaz, sem trauma na moto. Vocês é doido mesmo, né? Mas não vai passar um dinamômetro depois de pronta? Ah, com tem que certeza. Passar, né? Ó, só tem que tomar cuidado que dinamômetro é assassino de motor. Ah, mas já passou essa moto do Dina. Deu acho que 12 cavalos, vai ver diferente. Originalzinha. Originalzinha. O comandinho. Do jeito que tem. Tem o vídeo? Tem. Ah, é legal. Olha aí, ó, filé, ó. Dá pra fazer um saber teste. A diferença. Quanto de torque? Tinha olhado 1,5, eu acho. Nossa. 1,5? Ah, filé, tá bom. Vai dar o quê?
gente deixar com 1,9, uns 3 kg de torque. 1,3 tinha dado. 1,3 aí, neguinho. O que você acha? Vamos deixar com 1,9. 1,9? Então é isso aí. Rapaziada, aí tá passando um helicóptero aqui agora. O cara tá vigiando aqui. Acho que é a polícia, tá vendo? É, tá vendo? Você tá sem máscara, mano. Ah, mas no vídeo não transmite nada, então a gente pode se gravar sem máscara. Vocês não vão pegar coronavírus, não. Ninguém vai pegar, né, neguinho? Cadê o pinhão? Quem você tá procurando? Pinhão. O pinhão é aquele cara que carpe, não é? Que trabalha... Não, é o que monta no boi. Ah, o pinhão que monta... O pinhão pra mim é o que monta no boi, não é? Aqui, o peão tava na mão do neguinho. Tá lá. O que? É, rapaziada, o Mike deixou a moto aqui pra nós fazer uma revisão. Ele acabou. Misericórdia, roçou peão, roçou eixo, roçou tudo, rapaziada. Mas o foco é aqui, ó. O foco é aqui. É top, né? Então, ó, ô Ganso, a gente tá com essa motinha aqui, Ganso. Eu sei que você tá assistindo o vídeo. E a gente só tem um pedido. E o pedido é? Salva nós, Ganso. Manda um escapezinho aqui pro menino, que nós vai montar um projeto aqui, ó, acima dos 200, hein, ó. Ó, vou falar baixinho só pra você escutar, hein. Eu vi depois. Então, ó, Ganso, ó, ele tá andando aqui com um fortuninha. Mas a gente sabe que você pode nos ajudar aí e meter um GRS aqui pra botar o terror aqui pra Londrina, hein. E é isso aí. Então, Ganso, ó, vai lá no meu PV e a gente vai desenrolar esse escape aí. É isso, neguinho? É isso, mano. GRS é top, né? Eu tô louco pra colocar um NML lá também. Olha lá. Não, você não vale. Não, você não vale. Nós tá com um GRS lá. É que a gente, na verdade, que a fã tá parada, não tive tempo de montar a fã ainda, mano. Não, mas vamos colocar um... É, aqui... Então é isso aí, rapaziada. A motinha daqui a gente vai levar ela pra Marília agora. E no Natal a gente entrega, né? Natal do ano que vem, né? Você fala. Natal do próximo do ano que vem. Rapaz, isso aí. Achei que era o fim dos namorados agora, que é semana que vem. E aí? E agora? Tá achando que é pastel. Você pede daqui a 15 minutos tá saindo. Aí sim. É nada. Aí filé. Amanhã tá pronto. Daqui um mês. Amanhã tá pronto amanhã já? Tá pronto. Não, o trampo que a gente vai fazer aqui vai ser um trampo daqui responsa daqui mesmo. Quantos vídeos mais ou menos? Acho que uns 280 vídeos saiu lá. Eita, pega! O ano inteiro com a Titãzinha. Rapaziada, então deixa aqui nos comentários pra quem conhece nós, o que vocês acham que a gente vai montar? Comenta aqui embaixo. Vamos ver quem que vai acertar, quem vai acertar. Se a gente vai montar, não acerta, né? Mas só, se alguém acertar, é tipo assim, eu falo pra galera, se alguém acertar, se ligar da real dessa moto, eu mando uma camiseta pro... Só a camiseta? Não, camisetinha aí, pro primeiro cara que comentar lá. Comentar. É. Mas tem que ser a cilindrada exata, real da moto. É, cilindrada. É a cilindrada real? Não, se alguém acertar, eu vou mandar uma camiseta. Tá fácil, eu já vai sei. Ou não? Eu já sei. Eu posso comentar lá? Não, você não pode. É, mas então, eu sou inscrito também, ué. Não, você não pode, não. Não, eu posso comentar lá. Você não pode, você não sabe? Eu não sei, não. Você também não sabe? O Cauê... Ah, o Cauê sabe. O Cauê sabe, mas nós já... É, nós já cochichou já, nós já falou, é isso, é o projeto e é isso. Então é isso, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. A motinha aí vai voltar a responsa aí. Vai. Mais uma fuçada. Mais uma. Pra Londrina. Nós é os caras que arromba tudo. Arromba tudo. Ah, tchau. É. Então, rapaziada, até o próximo vídeo. E é nóis. Tchau, obrigado. Tchau.